demora também. Já já elas aparecem, elas estão bem grandes. Aí vez ou outra, quando a gente faz manejo, a gente joga elas pra fora, porque elas, quando secou, ele ficou preso numa poça. É. E aí essa parte ficou pra fora, pra água. E aí criou uma bolha enorme, ele já tava assim, raquético. E aí nem se acreditava que ele ia sobreviver, foi resgatado e ele sobreviveu. Pode contar a beterraba, porque é tudo de branco, hein? Vamos lá.